E hoje eu trago uma coisa interessante, uma curiosidade sobre o número 40. O número 40 é bastante significativo dentro das Sagradas Escrituras. O dilúvio teve a duração de 40 dias e 40 noites e foi a preparação para uma nova humanidade purificada pelas águas. Durante 40 anos, o povo hebreu caminhou pelo deserto, rumo à terra prometida, atravessando o Mar Vermelho. Antes de receber o perdão de Deus, os habitantes da cidade de Nínive fizeram penitência por 40 dias. O profeta Elias caminhou 40 dias e 40 noites para chegar à montanha de Deus. Preparando-se para cumprir a sua missão entre os homens, Jesus jejuou durante 40 dias e 40 noites. Moisés havia feito o mesmo. A preparação para a Páscoa, que é a Quaresma, tem 40 dias. Os povos antigos atribuíam ao número 40 diversos significados. E um beijão para você, um abraço. Tudo de bom, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!